Olá, eu sou o Simão e se quiserem podem me acompanhar todos os dias no canal Simão Lupa. Hoje vamos fazer uma fogueira. Vamos usar uma vassoura de aço para ser mais fácil de tirar o lixo. Para controlar o fogo, põe pedras à volta. Agora vamos precisar de acendalho. Acendalho são estas coisinhas, são estes fiozinhos que vêm dentro de raízes secas. Pegam numa raiz ou num pau seco e vão desfazendo. Agora, que já pusemos o acendalho, vamos buscar pauzinhos assim fininhos, como por exemplo isto que é cana fininha. Se fizer assim este barulho, está seco. Agora vamos procurar paus fininhos, como estes. Para ajudar vão pôr em pirâmide, paus muito fininhos. Olha, estes podem aproveitar para segurar o outro pau, porque como é um pau bifurcado. O pau bifurcado é um pau que tem dois lados, como se fossem orelhas de coelho. Vamos fazer uma fogueira pequenina, porque não podemos fazer grandes, porque até pode ser perigoso. Pôr mais grossos para acabar a fogueira. Por aqui a segurar isto. Se é só ajudar um adulto ou alguém que saiba acender uma fogueira. Vamos fazer cozinha selvagem. Vamos buscar ovos, batatas que já foram na horta, e uma banana e um limão. Isto é muito importante. A parte que vocês vão usar o papel de alumínio não é isso. É sempre a parte brilhante, porque isto faz e deita partículas. Por isso vamos embrulhar a banana. E temos que cavar, cortar a parte que está ali dentro do limão. Agora vamos pôr o ovo cá dentro e vamos fechar o limão. Sim, espeto. O limão vai cozer o ovo lá dentro. Arranjar uma batata e cavar. A banana é uns 5 minutos, o ovo é uns 10 minutos e as batatas é uns 20 minutos. Tenho que alimentar a fogueira à volta e ver se a banana já está. Se tiver mal está, se não tiver, já está. Vamos abrir a banana com muito cuidado porque está muito quente. Como podem ver, está com muito bom aspecto. Muito bom. Devíamos provar. Vou fazer no forno de casa para não ser tão pico. Vamos ver se o limão já colou. Abrir com o canivete aqui. O ovo está cozido. Agora vamos descascar o ovo. Está muito bom. Agora vamos descascar as batatas. Por fora tem mau aspecto, mas por dentro nem está mal. Está muito boa. Não se esqueçam de se inscrever e deixar like. Tchau, até à próxima.